Amados irmãos e irmãs, paz e misericórdia. Ainda falando sobre os dons, hoje falaremos sobre o dom de língua. O dom de língua é uma oração que se faz a Deus de forma a glorificá-lo. Quem ora em línguas não ora aos homens, mas ora ao próprio Deus. Isso está em 1 Coríntios 14, 2. Aquele que se abre à oração de línguas tem o Espírito Santo orando nele, por ele e com ele. O Espírito Santo, ele entende, ele sabe o que nós queremos dizer, mesmo que nós não compreendamos a oração de língua, mas o Espírito Santo, ele entende. O dom de língua aprofunda a nossa oração e a nossa união com Deus. Trata-se de uma oração individual, mesmo feita durante a assembleia, junto com a assembleia. Aquele que fala em línguas edifica a si mesmo. Os dons de língua é um dom principalmente para satisfação pessoal. O dom de língua é para minha satisfação, para minha pessoa. Para orarmos em língua, muitas vezes devem ser rompidas as barreiras do medo, da dúvida, da insegurança, da incredulidade, do respeito humano e apego à autoimagem. Poucas frases bastam para que aquele que receba o dom de língua, aquele que receba, se sinta envolvido pelo ministério e possua profundo apego, sentimento e alegria. O dom de língua favorece a manifestação dos demais dons. As pessoas que oram em língua, ela consegue manifestar o restante dos dons. Não estou dizendo aqui que se você orar em língua, você não precise fazer as outras orações. É uma oração à parte, mas você tem que continuar em comunhão com o próprio Deus. Continuar sua oração individual e particular, para só assim você aumentar sua fé e aumentar dentro de si a força do Espírito Santo que lhe capacita a cada dia a receber os dons. A paz a todos, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meu pensar, o meu falar.